Bom dia, gente bonita desse canal! Iniciando mais um vlog pra vocês. Um vlog do dia, né? Algumas coisas vão acontecer do lado de cá. Então, já peço que você se inscreva no canal se você gosta de vida real. Acompanhe no Instagram, que lá, ó, tudo que rola aqui já tá lá, viu? E também deixa o like do amor, que é muito importante pra eu saber se vocês estão gostando deste canal do YouTube, né? Mas eu quero iniciar esse vlog fazendo uma pergunta para vocês. Quando foi a última vez que vocês se presentearam? Isso mesmo, gente, se presenteou. Eu não tô falando só de bens materiais, eu tô falando num todo, porque às vezes um presente para você pode ser uma joia, um sapato, uma bolsa, uma viagem, um dia no spa, um dia sem fazer nada, sem ninguém pra encher seu saco. Qual foi a última vez? Né? Às vezes a gente fica tão ligado em agradar todo mundo, em suprir todo mundo, e às vezes a gente acaba esquecendo de nós mesmos, né? Eu tenho uma regra comigo. Eu faço aniversário dia 5 de setembro. Sim, gente, eu sou de setembro, virginiana, sou eu. E todo ano eu me dou um presente, né? Eu escolho essa data para me dar um presente de aniversário. E o meu marido fica, geralmente ele fica bravo porque é geralmente coisa para casa, né? Eu já passei daquela fase de querer sapato, bolsa. Lógico, eu queria estar viajando, queria muito, né? Mas não podemos. Certo? Certo. Não podemos também. Então eu resolvi comprar um presentinho para mim, que era alguma coisa para esta sala. Sim, essa sala que já tem tour aqui no canal, vou deixar linkadinho para vocês aí nos cards. E faltava, sabe quando você fala assim, eu queria isso para dar uma cereja no meu bolo? Pois é, gente, eu fui lá, aproveitei a promoção das Americanas e me deu um presente. Tenho todo o direito, Brasil, trabalho muito, né, gente? Vocês assistem os vídeos aí do meu senta, levanta, abaixa e vai. Então, vamos, né, fazer jus a um presentinho de aniversário, né? Afinal de contas, 36 anos só se faz uma vez na vida, né? Esses dias me perguntaram a minha idade num vídeo com tanto cuidado, gente, eu tenho 35 anos, sem problema de falar. E o Sr. Antônio, meu montador maravilhoso, maravilindo, que inclusive vai montar o berço do Arthur, ele tá vindo aqui montar a minha novidade, a minha cereja do bolo. E o Cleiton já queria que eu pedisse para ele montar o berço. Não sei. Eu não quero. Nós estamos na última semana de agosto? Acho que é. Hoje é 20 e pouco de agosto. E eu queria montar mais no início de setembro, né? Então, mas eu não sei, deixa o seu Antônio chegar e aí a gente decide. Mas vem com a gente aí nesse vlog e daqui a pouquinho vocês vão ver as novidades que tem do lado de cá. Então, fica aqui com a gente. Eis aqui o meu presente que eu dei pra mim mesma de aniversário. Não é, filho? Você gostou, meu filho? É lindo, né? Bom, gente, olha. O composê, como ficou aqui, né? Já falo dele pra vocês. Ó, eu afastei um pouquinho a mesa mais pra cá.
Aí tirei a planta aqui, né? Porque aí ficou um espação aqui, ó. Coloquei ela ali no canto, tirei as lanternas. Não sei onde eu vou pôr, enfim. Isso decido depois, né, gente? Mas ficou espaço bom pra passar aqui, ó. E ele ficou assim, gente. Um aparadorzinho que vai servir pra dois objetivos aqui pra gente. Primeiro pra servir, né? Então ele cabe tranquilamente três travessas ali em cima. E essas gavetas eu quero fazer divisórias, bem lindonas, pra poder guardar os meus talheres de mesa posta, que eles estão todos jogados dentro de uma caixinha. Isso me entristece. E aqui embaixo eu quero colocar a roupa de mesa. Ó, tem essas divisórias bem legais. Então vai dar pra dividir super bem as roupas de mesa aqui dentro. E facilitar, né, gente? Porque às vezes eu quero montar uma mesinha aqui rapidinho. Fique lá no fundo, pegar tudo. Então, eu achei o máximo. E eu não sei o que eu vou fazer aqui em cima. Eu não sei se eu monto o cantinho do café aqui. Porque eu tenho a Nespresso e a Dolce Gusto. Então, eu pensei em colocar a Nespresso aqui. E deixar a Dolce Gusto lá na cozinha. E achei que ficou lindo, gente. Olha como ficou lindo. E aqui ficou bem espaçoso, ó. Porque aí eu tirei a planta, né? Passei pra lá. E olha como ficou linda a visão. Eu achei que ficou o máximo. O que vocês acharam? Agora, gente, eu vou tratar de dar comida pras crianças, né? Que é pra eles irem pra escola. Porque eu super me atrasei. Mas não tem problema. Eu tô feliz. Porque eu realmente realizei um desejo. Eu acho que era a cereja do bolo que faltava. Ele faz parte, né? Ele é da mesma coleção do meu rack, que é lá da Mobly. Eu vou deixar todas as referências aqui embaixo do vídeo, inclusive o link da loja, porque eu não comprei na Mobly, eu comprei nas Americanas, com a promoção que eles estão tendo de aniversário. Saiu bem mais barato, tá? Porque eu tive cupom de desconto. Então, e eu comprei nas Americanas, que eles trabalham em parceria com a Mobly, então saiu muito mais barato. Já tem vídeo do rack aqui no canal, quando o rack chegou, quando montou. Tem vídeo da mesa mostrando com modelo, tudo certinho. Então, se você gostou de alguma coisa daqui e quer comprar igual, tem todos os vídeos aí no canal. Geralmente eu deixo aí nos cards linkados, tá? E agora o meu bufezinho, que provavelmente vai virar um cantinho do café. Ainda ficou tranquilo o acesso ali, né? Pro cantinho da penteadeira e tal. E tá tranquilo, gente. Tô muito feliz, muito grata a Deus. E bora cuidar da comida das crianças, mais tarde eu volto. Boa tarde, gente bonita. Voltei com outra cuts, porque, gente, estou indo lá na maternidade, onde teremos o Arthur. Porque o que que acontece? Calma, que não é nada tão sério, tá? É, tem uns dias já que eu tô sentindo uma dorzinha, mas não é uma dor de incômodo, né? Porque nessa altura teria que tá doendo mesmo, né, gente? Mas é uma cólica, cólica mesmo, sabe? Como se fosse menstruar. E aí ela irradia pras costas e irradia pras pernas, né? Pras coxas. E eu comecei a observar, porque eu sou muito atenta aos sinais, assim, né? E aí comecei a observar, e aí tomar Buscopan, fazer repouso. Porque, gente, é meio que... Não é que... Lógico, uma gravidez é diferente da outra. Mas meio que a gente tem a experiência, né? Uma da outra. E aí eu esperei uns diazinhos pra ver se melhorava. E não melhorou, né? Então, assim, se eu tô quietinha, né? Que eu tenho... Aí, o que que eu fiz? Eu também fiz repouso, né? Então, eu tirei esses dias pra ficar quietinha, não gravar, não fazer nada. Não fiz nada mesmo, gente. Só que aí eu percebo assim, se eu tô quietinha, tá ok. Se eu faço qualquer... Sei lá, se eu levanto, ontem mesmo eu fui numa festinha... Que eu cheguei lá, sentei, comi e vim embora. E quando eu cheguei em casa, eu tava com cólica de novo. Aí eu falei, não, tá errado. Aí o Cleito falou, vamos ligar pra médica, porque antes o excesso do que a falta, né? Aí eu já liguei pra minha médica e ela disse, olha, vai pra maternidade, porque a gente tem que descartar tudo, né? Eles vão fazer um toque, vão fazer pedir um exame de urina pra ver se não é uma infecção de urina. E aí é melhor a gente saber, né, e ficar mais tranquilo. Então é isso, né? Eu fiz vários planos pra hoje, inclusive eu queria lavar as roupas do Arthur, porque, assim, saiu fazer um solzinho, mas também já parou, tá bem nublado lá fora. Inclusive, eu já coloquei até uma blusa de frio, já tomei banho, coloquei uma blusinha assim, mais de manga comprida, né? Uma calça um pouco mais grossa. E vou pôr um casaco, porque, né, a gente vai pro hospital, não sabe que hora que volta, né? Mas é isso, gente. Então eu vim dar uma satisfação, porque eu tava gravando um vlog, nada a ver, né? De decoração, então eu queria mostrar alguma coisa pra vocês, ia ver se eu ia lavar as roupinhas do Arthur, ia dar umas dicasinhas, mas a nossa vida é assim, né? A gente acorda, mas quem determina o que vai acontecer é Deus e não a gente, né?
Então, como eu tô gravando o vlog, eu vou levar a câmera lá pro hospital. E se der, eu compartilho alguma coisa com vocês, mas eu volto pra falar o que que o médico de plantão falou, enfim. Eu acho que a gente tem que saber o que é prioridade na nossa vida, né? Eu confesso para vocês que eu odeio hospital, gente. Eu sou o tipo de pessoa que, assim, nessa gestação, ó, eu vou completar 31 semanas. Eu fui pro pronto-socorro uma vez. E realmente porque eu foi muito necessário. Muito, muito, muito mesmo. Eu não gosto de ficar em hospital. Tem gente que adora, né? Adora caçar assunto. Eu já não gosto. Eu prefiro, se houver necessidade, a gente vai. Então, eu senti que há necessidade sim, porque a prioridade hoje é o Arthur. Então, nós vamos. Estou esperando o marido chegar. E se der, eu mostro lá pra vocês, tá bom? Então, fica aqui com a gente nesse vlog que virou de ponta cabeça. Bom, gente, já cheguei. Olá, tudo bem? Estamos aqui esperando, já fiz a ficha. Já estou aqui empulserada. E vamos aguardar pra ver o que vai dar, né? Daqui a pouco eu volto a falar com vocês. Bom, gente, a qualidade mudou um pouquinho. Mas é porque eu tô com o celular. O Cleito ficou com a câmera. E eu tô aqui, ó, tomando soro. Já fiz a ultrassom, graças a Deus tá tudo bem. Ele tá com 1,7 kg e pouco, esqueci de qual. Quase 1,840 kg, tá enorme. E tô tomando soro, já fiz exame de urina e vou aguardar, né, ficar pronto. Amores, cheguei. Ai, 9 horas da noite, gente. 9 e pouco, né, filho? 9:30. 9:30 já? Chegamos. Então, deixa eu falar pra vocês como que foi lá. Eu passei na médica, aí ela fez todos os exames, né, corporais, apertou minha barriga, fez um monte de coisa. Aí eu fiz um ultrassom, né, e fiz exame de urina, fiz exame de toque, fiz tudo aquilo que grávida tem que fazer. Resumindo, ultrassom, graças a Deus, ele tá bem, graças a Deus, tá com 1,753 kg. E tá aproximadamente, né? E tá com 40 centímetros aproximadamente. Não parou um segundo, que é bem característico dele, né? Então no ultrassom tava tudo bem, no toque também tava tudo bem, né? Ele já está viradinho na posição. Ela falou assim que nesse caso ele ainda pode virar, mas as chances são menores, né? Então ele tá aí se preparando já, né? Eu acho que talvez também algumas dores seja essa coisa da virada dele, né? Enfim. O exame de urina, ele deu uma pequena alteração. Acho que por isso que eu estou sentindo as dores. Porque, assim, tem um dos negocinhos lá que tem que dar. Ele deu no máximo. Então, vamos supor, eu não sei que número que é. Vou dar um exemplo pra vocês. Tem que dar entre 1 e 100. E deu 100, mais ou menos. Entendeu? Então, assim, não deu alterado e também não deu tão baixo. Deu assim, tipo, ó, alerta. E aí eles pediram também um exame de cultura, que demora 3 dias pra sair. Então, esse exame de cultura realmente que é o que, de repente, dá aí alguma infecção, alguma coisa. É, me deram um soro, né, com Buscopan e Dipirona pra dor. Eu continuo com dor, assim, mas na hora de fazer xixi, né? Mas não dor na hora de fazer xixi, mas é um incômodozinho, né? Então, vai lá e faz aquele xixizinho e não resolve nada e continua com vontade de fazer xixi. Então, vou esperar os 3 dias, só que dentro disso também, amanhã eu tenho um exame, né? Então, vou repetir todos esses exames amanhã. Amanhã eu vou fazer exame de sangue, exame de urina, que já estava marcado, e vou fazer ultrassom com Doppler, pra ultrassom normal também. Então, amanhã eu vou ver o Arthur de novo, gente. E aí, o que acontece? É, vai depender desse exame que eu pegar daqui 3 dias pra ver se realmente tem uma infecção, alguma coisa. Mas aí amanhã, eles tentaram falar com a minha médica, não conseguiram. Então aí amanhã eu já vou passar as fotos do exame pra ela, que eu esqueci lá no carro. Então aí amanhã eu passo pra ela, né? Pra ver se ela quer tomar alguma conduta já. Eu acho que não, porque, enfim, eu não tenho que achar nada. Eu não sou médica, né? Mas é isso, gente, eu vou encerrar esse vlog por aqui, porque foi bastante falação, né? Porque a nossa vida, ela é assim, né? Foi aquilo que eu falei pra vocês. Eu iniciei o meu dia hoje fazendo 1000 planos,
que eu ia fazer mil coisas e olha eu aqui, 9:30 da noite, nem tomei banho ainda. Vou tomar um banho agora porque amanhã às 6 horas eu tenho que sair de casa para fazer os outros exames. E aí é assim, né? A gente tem que seguir o que tem que ser, né? A gente quer, acha que faz um caminho, mas no fim das contas Deus faz outro plano. E tá tudo certo, tá tudo ok. O importante é que eu fui lá, eu fui ver se tava tudo bem. Não importa, eu tenho fé em Deus que esse outro exame não vai dar nada, né? Então vai dizer assim, ó, foi só um incômodo mesmo, mas pelo menos eu fiz a minha parte, né? Que nem eu falei pra vocês, eu não gosto muito de ficar indo no hospital, acho chato, acho que fica caçando assunto mesmo, mas nesse caso foi necessário, então é melhor ir e tirar dúvida, né? E eu vou encerrando esse vlog, eu vou pedir pra vocês se inscreverem no canal, gente, porque aqui é assim, sabe? Cada mergulho é um flash, né? Inclusive lá no Instagram também, cada mergulho é um flash, então acompanha lá no Instagram também, deixa o like do amor e fica aqui com a gente que eu vou ficar muito feliz, tá bom? Fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.